Você tem o hábito de ranger os dentes? Olha aí, você tem esse hábito? Olha o que acontece. Isso é muito sério. Isso é a perda da estrutura dentária causada pela fricção dos dentes um no outro. Isso pode levar a estímulo doloroso, leva também a mobilidade e, consequentemente, em termos mais graves, você perde até o elemento dentário. Se você passa por essa situação, procure um profissional de sua confiança, procure se orientar e não deixe que isso aconteça com você.